Gostou do vídeo? Então dá um gostei, compartilhe os vídeos em suas redes sociais e no seu WhatsApp, inscreva-se em nosso canal, ative o sininho para ser notificado com postagem de novos vídeos, acesse as descrições dos vídeos para saber como adquirir pássaro em nosso criatório, visite a página inicial do canal para conhecer mais de 300 vídeos relacionados sobre dicas e manejos, nos siga nas redes sociais como Instagram, Facebook e Twitter, e visite o site do criatório Bulu Babacapim, aqui se reproduz de verdade.